dia. Nossa, eu tenho dormido muito mal. O sono leve, não tô conseguindo entrar no sono profundo, sabe? Então, eu ando me arrastando tem uns dias. Mas bora. Bora que hoje também tem um monte de coisa pra fazer. Bom dia, gente. Bora lá, meu povo. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Ai, tô meio choque. Já tô aqui fazendo meu aeróbico em jejum, minha caminhadinha. Hoje eu vou fazer caminhada. Tanto, eu vou intercalando, né? Tem dia que eu faço bike, tem dia que eu faço esteira. Ai, eu tô com saudade da Velocity. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu gosto da minha Velocity, minhas aulas. Mas já tô de volta. Fazer aqui uma horinha de esteira. Enquanto isso, eu vou aproveitar e vou olhar as caixinhas de ontem pra ver se tem alguma pergunta legal pra eu estar respondendo pra vocês. E já aproveitando um ensejo que eu falei ontem sobre a minha mãe diabética, até ela ter deixado de ser diabética. E aí muita gente vem falando, diabetes não tem cura, não tem como deixar de ser.